Agora eu vou fazer uma canção que é uma composição minha. Uma canção que nasceu em abril. Bem ali, tentando entender o que era isso que a gente estava vivendo na pandemia. E as mudanças, as transformações que estavam acontecendo na minha vida e na vida de muita gente nesse mundo inteiro. E eu me peguei um pouco desacreditada do amor, sabe? Me peguei tentando entender o que era que o meu interior queria me dizer naquele momento. E nasceu essa canção. E ela me trouxe tanta coisa boa e ruim também, porque acredito que os aprendizados estão acontecendo. Então é com muita humildade e simplicidade que eu divido com vocês essa canção chamada Nós. E o mundo havia se modificado, meu coração se via espantado, com tudo em volta a silenciar. Ruas vazias e a vida me fazendo um convite a refletir por tudo que eu não disse, quando podia contigo encontrar. A solução vamos encontrar e ver um novo amanhecer. Meu bem, somos as nossas ações e sempre cheios de razões. E agora a resposta onde está? Dentro de nós. Respirar, acalma, tudo vai passar. Acolhe, escuta, é o tempo tentando nos ensinar. E a resposta onde está? Dentro de nós, dentro de nós, dentro do outro, dentro de nós, dentro do outro. Mensageira do tempo diz, renasce. Mensageira do tempo diz, reconstruir um novo amanhecer. Dentro de nós, dentro de nós, dentro do outro, dentro de nós.
voz da natureza, a voz das árvores, das folhas, dos pássaros, a voz do tempo. Ouve, escuta, escuta. Tudo vai passar. Estamos passando por um portal que mexe, burila dentro da gente, que faz a gente refletir de onde viemos, para onde vamos, que decisões estávamos tomando. A mãe natureza, a nossa casa, a nossa terra está falando com a gente. Os rios, as águas, o ar, tudo está conectado. Menino, que eu fiquei nervosa em cantar essa canção agora.